Essas maravilhosas figuras que estão hoje aqui. Em qualquer cruzamento, acostamento, em cruzilhada, Cássia Muito bem. Outra pessoa que, enfim, além do Fernando, que teve muito com a Cássia, foi o Cezinha, que está aqui enclausurado. Cada vez eu, não, eu entendo menos a tecnologia da bateria. Você é, essa, essa clausura aqui é para não entrar no, no som da banda. Vocês já são os últimos, vocês ficam lá atrás. E agora já estão fechados. Isso. Né? A voz, principalmente o microfone dela... É os pratos são incontroláveis. Exatamente. Isso aqui é para eu poder tocar à vontade, descer é pra, a mão. É, é, é para ele ficar livre. Para eu ficar livre. Isso. Como eu descia com a Cássia. A Ana gosta que eu meta a porrada, ela já me ligou para me dizer assim, uma, lindo, maravilhoso quando a gente se conheceu, logo começou a tocar junto. Mas meta mais a porrada ainda, Jura? É, então isso aqui é o que me garante eu agradar a cantora. E quanto tempo você ficou junto com a Cássia? Eu gravei Quatro discos, mas só toquei na banda mesmo durante uns dois anos. Uhum. Eu fui entre duas turnês, uma época que ela parou, quando começou o movimento com Nando e tal, eu fui tocar com Caetano Noite do Norte outra vez. Então eu peguei o um intervalo, eu peguei os discos do Cazuza. Uhum. Aquela temporada do Cazuza ah, era eu, os todos os shows. Aquele eu legal. tive essa. Cezinha que me botou, que me levou para a banda de Cássia. L. Isso aqui que está acontecendo, Cezinha é uma peça fundamental nisso tudo aqui. É um cara que a gente tem uns anjos na vida. Cezinha é um anjo na minha vida. Morávamos juntos e ele recebeu o convite para tocar com a Cássia. O baixista na época estava fora e não existia ainda celular, não dava, não tinha WhatsApp e ninguém achava o baixista que ela queria. E ele me indicou, mas aí passou uma semana, achei que era só uma e aí, realmente ele chegou em casa falando Fernando vai ser você o baixista não tá, e é ele que me levou para lá então o Cezinha é um cara de suma importância Cezinha é, é sensacional como você Fernando mas é, é, esse músico é algo assim é, é um músico histórico né porque é através da bateria dele que o movimento na Bahia passa a se chamar Axé Music ele é muito querido toca com todo mundo e conhece a história de todo mundo né meu César é. Meu teste, te amo! Coisa. E outra, canta bem, toca bandolim, toca baixo, guitarra, Sim. teclado, oboé, né? Muito bem!